Basson. Acordeon. Bandoneon. Oboé. Clarinete. Violino. Piccoli. Master. Baixos. Baixaria forte. Então esse é um acordeão da marca Sonola, com 9 registros. Desmanche lateral é o 10º, né? Não tem repetição. 9 registros, mais um aqui, 10. Com captação já instalada. Acordeão quarta e quinta de voz com teclado perolizado, italiano, sanfona leve, de som muito encorpado, muito forte. Beleza? Quem tiver interessado, pode chamar aí, entre em contato comigo. Curta o nosso canal, se inscreva, vai aqui embaixo e deixe seu joinha. Todo dia vídeo novo. Aquele abraço.